voltamos da corrida agora, eu não consegui gravar quase nada, mas hoje finalmente a gente conseguiu acordar no horário que a gente gostaria, então a gente nem pegou sol direito, foi ótimo. E como tá bem cedo, a gente vai pra academia agora fazer treino de superiores. Peguei um matcha pós-corrida. Victor pegou um ice de latte. E o Kota não pegou nada. Vamos, Kota? Já cheguei em casa do passeio do Kota e do nosso rápido café. Victor hoje foi pro escritório. Dessa vez eu não acompanhei ele porque tá meio chuviscando. E antes de começar a trabalhar, eu preciso dar uma geral nessa casa, porque a cama tá desarrumada e tem muito pelo pela casa. Eu preciso passar pelo menos um aspirador. A coisa boa é que toda a louça, a cozinha, a gente arrumou ontem à noite. Então não tem que fazer absolutamente nada. Eu acho que não tem sensação melhor do que dormir com toda a louça limpa e a cozinha organizada. Ainda mais quando você mora num estúdio em que tudo é muito junto. Aqui temos uma cama desarrumada, um tripé, porque sempre tem um tripé no meio da casa. Aqui temos um cachorro, tá acabando pelo menos a troca dos pelos dele, falta bem pouco. E aqui nós temos muitos pelos. Né, cara? Pouco pelo. Olha só como já dá outra cara. Olha como que agora tem até paz nessa casa. Eu vou passar um corretivo no meu rosto agora. Eu uso sempre o mesmo, que é esse aqui da Neutrogena. Vou passar um blush também, porque tem uma coisa que me dá, tipo, uma coisa boa, assim, é passar um blush. Eu já falei que é o meu item preferido de maquiagem. Eu não vou sair de casa hoje, então eu só quero tirar um pouco essa cara de cansada. Nossa, e falar pra vocês que eu tô desde semana passada meio... Eu não sei explicar se é pra baixo. Eu acho que talvez seja. Eu tô meio assim, meio esquisita, sabe? Eu vi que muitas pessoas estão se sentindo assim por causa do calor e umidade que tá tão alta aqui. Mas eu também acho que juntou o fato de semana passada a gente não ter feito muito exercício. A gente não correu todos os dias da nossa planilha, porque tava chovendo e aí a gente ficou com preguiça, enfim. E aí toda vez que eu não faço a quantidade de exercício físico que geralmente eu faço, eu me sinto um pouco assim. E acho também que juntou um pouco de ansiedade pela viagem do Brasil, que tá cada vez mais próximo. E aí eu fico pensando nas coisas que eu tenho que fazer, que eu tenho que organizar ainda. Acho que também tem um pouco de preocupação da gente deixar o Kota aqui no hotel, por mais que ele esteja num lugar,
seguro, né? E que ele goste, que ele se dê bem. Ainda assim, eu fico meio apreensiva, porque ele nunca ficou tanto tempo longe da gente, num lugar que não seja a casa dele. Mas o que eu tava conversando com o Victor também é que eu acho que grande parte desse sentimento é mais por essa apreensão de não saber o que eu vou sentir quando eu chegar no Brasil. Eu sei que parece muito bobo isso que eu tô falando, porque, tipo, nossa, o que que tem? Você só vai visitar o seu país, você vai descobrir na hora o que que você vai sentir. Eu sei de tudo isso, mas a minha cabeça não funciona desse jeito. Na minha cabeça eu tô apreensiva porque vai ser a primeira vez que a gente vai voltar pro Brasil em quase 2 anos. Muita coisa mudou, tanto no Brasil quanto na nossa rotina, na nossa vida, na minha cabeça. Eu acho que a gente tá num momento que a gente realmente tá estabilizado aqui, eu acredito. A gente realmente sente aqui como a nossa casa, o que é ótimo. Mas eu fico com um pouco de receio da gente ir pro Brasil e ficar meio balançado assim, sabe? Justamente por ter amigos e rever os nossos familiares. Talvez quem mora fora entenda um pouco melhor isso que eu tô falando. Ou talvez não também, talvez seja só da coisa da minha cabeça. Eu tava conversando com uma amiga esses dias e ela já foi pro Brasil. E ela falou que ela sentiu realmente uma coisa bem estranha de o Brasil é meu país, tem a minha família e por isso eu sinto que lá é minha casa. Mas ao mesmo tempo, eu não me sinto mais pertencente àquele lugar e sim ao lugar que eu tô morando, que no caso, aqui. E eu acho que vai ser bem isso mesmo que eu vou sentir. Eu acho que vai ser uma coisa meio estranha, assim. E eu acho que é por isso que eu também tô um pouco ansiosa em relação a isso. E tô ansiosa também no quesito felicidade, assim. Eu tô animada pra ter um encontrinho com vocês, da gente se conhecer, de rever meus amigos, de rever minha família, porque eu não vejo meu pai e meu irmão. Já vai fazer quase 2 anos. Então, gente, são muitos sentimentos que estão passando na minha cabeça nessas últimas semanas. Ainda mais agora que tá chegando mais próximo. Mas eu acho que essa volta vai ser muito importante também pra... Eu acho que é quase mais um passo desse novo momento que eu tô vivendo de vida, de mudança. Porque voltar pra visitar o seu país também faz parte desse processo todo, eu acho, de mudança de país e de amadurecimento interno, assim, também. Mas falando de coisa boa, eu tô fazendo várias listinhas na minha cabeça por enquanto, depois eu vou deixar bem anotado de lugares que eu quero visitar, de lugares que eu quero rever, né, porque eu já conheço, eu vi que tem muito lugar que abriu também novo, vários cafés bonitinhos e tudo mais. Pena que a gente vai ficar tão pouco tempo em São Paulo em si, depois a gente vai pro interior ficar com a nossa família, mas ainda assim eu tô muito empolgada, porque a gente fechou Airbnb ontem. Então, mais um passo, tipo assim, tá, é concreto, estamos indo pro Brasil. Mesmo que a nossa passagem já tivesse comprada, agora a gente tá, tipo, tá, reservamos também um lugar pra ficar em São Paulo, nesses 4 ou 5 dias aí que a gente vai ficar. Eu queria falar pra vocês também do meu cabelo. Meu cabelo, ele está... cresceu absolutamente toda a minha raiz aqui na frente, já tá tudo castanho de novo, e eu fico me coçando pra retocar, mas eu queria dar mais um tempinho pra ele, porque não faz tanto tempo assim que eu retoquei a raiz da última vez. Mas eu queria dizer também que eu tô muito em crise com ele. Quando eu fiz a transição capilar, eu tava morando no interior, né? No último ano, antes da gente vir pra cá, que eu comentei com vocês. E lá o calor, ele é seco, não é úmido. Então meu cabelo ficou de um jeito. Aí eu falei pra vocês que quando eu cheguei aqui, ele mudou completamente. Muito pela água, provavelmente, e pelo clima. Desde então, eu tenho sofrido muito pra deixar ele do jeito que eu gosto, que eu acho bonito. E tenho sofrido muito também com frizz, porque aqui tem muita umidade. Só que eu me peguei pensando e me irritando também, pra ser bem sincera com vocês, do quanto tempo eu tava ficando estressada, tentando arrumar o meu cabelo, sempre que chovia ou sempre que tava muito úmido, principalmente no verão, que é quando fica mais úmido. Eu ficava muito noiada mesmo com isso. E tudo isso pra falar pra vocês que é muito louco quando a gente passa por uma transição capilar e aí a gente se vê, às vezes, irritado e não gostando, talvez, do jeito que o cabelo tá ficando. Eu sei que isso parece muito pequeno, né? Você fala assim, ai, frizz, só você tá vendo. E geralmente é só eu mesmo que tô vendo. Mas ainda assim é uma coisa muito interna da pessoa, porque é o seu próprio cabelo. E parece que quando você passa por uma transição, pelo menos pra mim tem sido desse jeito, eu fico com muito medo de ter meu cabelo liso de novo e me arrepender depois. Que eu sei que é um medo muito bobo, porque eu posso realmente passar pela transição toda de novo. Mas eu também fico pensando em relação... até que ponto vale tanto esforço, tanto tempo perdido, só pra se manter fiel àquilo que você decidiu alguns anos atrás, sabe? Enfim, gente, muitos questionamentos na minha cabeça, como vocês podem ver.
tô falante, porque eu gosto muito de bater papo com vocês. Tenho gostado cada vez mais. Isso foi um assunto que a gente já discutiu lá no canal de beleza no Discord. E eu acredito que muita gente passe ou já passou por essa fase, assim, com o cabelo. E esses questionamentos todos de o que fazer, sabe? Eu vou usar um Curvex sem máscara. Eu comecei a usar Curvex, acho que faz um ano só. Eu tinha uma agonia de ver as pessoas fazendo. E eu sempre tive medo. Eu jurava que eu ia perder todos os meus cílios. Eu ainda tenho um pouco de medo, tá? Pra ser bem sincera. Pronto, só isso mesmo que eu vou fazer. Só pra dar uma levantada, assim, no astral pra passar o dia. Inclusive, hoje eu tô bem básica. Escolhi a minha gola V preta pra passar o dia. Da Insider. Eu amo, vocês já sabem. E eu realmente tenho gostado de usar esse modelo agora no verão. Ah, e vocês viram também a roupa que eu tava treinando? Também era da Insider. Eu usei o Shorts Motion. É assim... Peguei nessa cor verde. Eu tô gostando muito de usar essa cor e essa peça em específica. E junto com o Energy Top da mesma cor também. Esse é um dos meus tops preferidos, porque eu acho ele muito confortável. Tanto pra correr, quanto pra fazer musculação. E eu tô testando shorts agora. E eu tô gostando muito. Especialmente porque ele tem um bolso pra você colocar o celular. E dentro tem uma outra camada que faz com que o celular não saia. De jeito nenhum. Então ele fica muito protegido. Vocês sabem, a gente tem cupom de desconto com eles. Mas nosso cupom mudou. Agora é só Belinati. As peças são incríveis, super confortáveis. As cores não desbotam. E as peças também desamassam no corpo. Eu vou deixar o link na descrição para vocês conhecerem mais as peças. Verem as cores. Inclusive essa Nori, que tá muito bonita. Vou deixar também na descrição o nome das peças que eu tô utilizando. E o meu tamanho. Lembrando que o nosso cupom é válido também pro site global. Porque sim. Ainda pra comprar Insider aqui fora também. Agora eu vou terminar umas coisas do vídeo que eu acabei de subir hoje. Hoje eu também tenho aula de inglês. E depois eu vou ver se eu tenho algum almoço pra mim, senão eu preciso fazer alguma coisa também. Depois que meu cabelo secou, eu fiz uma escova nele rapidão, que é o jeito que eu tô gostando ultimamente. Tá sendo mais fácil de eu conseguir cuidar dele, ainda mais por causa da corrida. Eu perdi completamente a noção do tempo. Fiquei até agora editando o vídeo, já são praticamente 2 horas da tarde. Aí eu pedi comida, eu fiz isso. Eu pedi almoço, pedi chipotle. E eu tô com muita fome, só que eu tenho que entrar na aula de inglês agora, então vou comer só depois. 3 da tarde vai ser o horário do meu almoço. Olha quanta comida que vem. Esse bowl inteiro aqui pra mim dá pra 2 dias. Sem brincadeira. Como eu almocei praticamente 3 horas da tarde, agora já são quase 5 e eu tô precisando muito de um café. Vou fazer agora rapidão. E eu preciso mostrar pra vocês o que a gente comprou no Amazon Prime Day que teve agora. Aqui foi até ontem, hoje já não tem mais nada. Chegaram algumas coisas, o resto vai chegar só semana que vem. A gente comprou realmente o que a gente tava precisando ou que tava com desconto, assim, muito bom, que compensava muito. E eu quero mostrar uma outra compra muito especial, que inclusive já estou utilizando. Temos café. Keep it 100 with you. It's women that wanna swap with you. But with everything we've been through, you've been to, you've been one sided, you've been solid. No, I had to see a lot before I got it. Eu já sei o que tá lá. Por que toda vez eu faço isso?
quatro vezes já, e as quatro vezes eu olhei. Oi, oi! Hoje foi o segundo dia que a gente conseguiu correr e treinar em seguida. E, gente, eu sinto, assim, uma diferença tão grande no meu humor, na minha disposição, que eu tenho certeza que toda vez que eu acordar e pensar em não ir treinar, não ir correr, eu tenho que ser muito forte e ir, porque sempre vale a pena. A gente quer muito conseguir manter essa constância dos dias que a gente for correr, a gente correr bem cedo, voltar pra casa e já ir fazer musculação, porque é muito mais fácil, você pega no embalo. A gente corre só 3 vezes na semana, né? E como eu falei ontem pra vocês, eu quero muito mostrar o que a gente comprou no Prime Day da Amazon. Ainda faltam algumas coisas bem pontuais que vão chegar só semana que vem, aí eu mostro pra vocês no próximo vlog. Mas antes, eu quero mostrar a minha compra mais especial, que não foi da Prime Day, eu comprei antes, e que é mais um investimento pro canal. Inclusive, eu quero muito agradecer vocês todos que sempre assistem os vídeos, e aos membros do canal também, porque é graças a vocês que eu consigo estar sempre melhorando a qualidade do canal, investindo em coisas novas. A minha compra, que eu tô muito feliz, foi uma câmera. Mas não é qualquer câmera. Vou mostrar pra vocês. É uma super mini câmera, gente. Olha o tamanho disso. Eu já tava vendo essa câmera, câmeras no geral, já tinha algum tempo, mas eu tava esperando o momento certo pra fazer esse investimento, e esse momento chegou, porque eu estou indo pro Brasil, vocês já sabem, eu falei pra vocês, inclusive, no início desse vídeo, e eu queria muito uma câmera que fosse prática, pequena, que não chamasse tanta atenção pra gravar em São Paulo, no Brasil no geral, e também pra usar em futuras viagens que eu for fazer. Algo realmente que fosse aquela mão na roda, sabe? E aí eu comecei a pesquisar, e aí eu vi muito review, tanto dessa câmera quanto do novo DJI, e aí fiz a minha decisão por essa aqui. Essa é uma Insta 360 Go 3S. Essa câmera ela já existe no mercado já tem algum tempo, mas a novidade dela agora, que é esse 3S, é que ela grava em 4K também. Sim, gente, esse tamanho de câmera grava em 4K. Tá, mas vamos lá. Quais são os prós dessa câmera? O porquê de eu ter escolhido esse modelo em específico? O grande pró e o grande motivo é o tamanho dela. Ela fica nessa casezinha aqui, que inclusive você consegue levantar uma telinha e você consegue se gravar, então é ótimo pra vlog também. Mas a câmera em si é só isso aqui. É só essa pílulazinha. Isso faz com que eu consiga gravar vários lugares diferentes, fazer vários takes diferentes, inclusive vários que vocês assistiram hoje no vlog. Só foram possíveis graças a essa câmera. Ela tem um imãzinho a parte de trás, então você consegue colocar em lugares inusitados. Ela tem uma qualidade boa de imagem pelo tamanho dela, então gravar em 4K. E ela vem vários acessórios. Primeiro acessório que eu quero mostrar pra vocês é um colar. Então é muito legal que você consegue colocar por dentro da sua roupa e colar a câmera. Tanto na vertical quanto na horizontal. Olha como que fica. É muito pequenininha. Então você consegue fazer vários vídeos de ponto de vista, sabe? Outro acessório que tem também é esse clips. Então você consegue colocar em roupa. E foi assim que a gente conseguiu gravar a nossa corrida hoje, colocando no boné. E você também consegue mudar a posição da câmera conforme for feita a sua filmagem. Além disso, veio um suporte também, que inclusive a gente colocou no nosso aspirador para gravar. Ele é de colar ventosa, então você consegue pôr em espelho, dentro do carro, enfim. Consegue colocar em vários lugares também. E aí você encaixa por ímã também essa case inteira. E aí a câmera vai aqui dentro. Já deu pra perceber que vai ser muito útil pra nossa viagem, não pesa absolutamente nada. Mas agora, os pontos negativos, os contras dessa câmera. Por mais que ela seja uma câmera que grava em 4K, eu não acho que a qualidade dela é incrível de imagem. Especialmente quando o lugar que você tá não tem tanta luz assim, tipo, se sua casa é um pouco mais escura, se você tá num ambiente muito fechado e principalmente à noite. Porque o sensor dela é muito pequeno. Então eu sinto que a imagem dela só fica realmente boa do lado de fora de casa, num dia bem ensolarado. Um outro ponto negativo é o tempo de bateria. Quando você tá usando só essa pílula, você consegue gravar por só 38 minutos, se eu não me engano. Acabou. Gravou isso, não tem mais o que fazer. Quando você usa junto esse estojinho, que inclusive serve pra carregar ela, eu acredito que ele dura até umas 2 horas. Então, em comparação com uma bateria normal de uma câmera, é pouquíssimo tempo. Mas eu entendo também que essa câmera não é uma câmera principal, e inclusive é uma coisa que eu queria falar pra vocês, ela não substitui uma câmera como essa que eu tô gravando, por exemplo.
exemplo. Eu acho que ela faz muito sentido para quem quer fazer alguns takes pontuais e até para fazer viagens. Por exemplo, se seu nicho é mais vlog igual ao meu, eu não recomendo comprar uma câmera dessa para você gravar os vídeos. Talvez seja até melhor você usar seu celular ou adquirir a nova DJI, que a qualidade é muito melhor, bateria dura muito mais. Essa aqui realmente é um suporte ou para fazer esses takes um pouco mais diferentões. Outro motivo também por eu ter investido nesse produto aqui é porque eu acho que depois que a gente voltar de viagem, eu vou usar muito ele, principalmente agora que a gente tá gravando as nossas corridas, provas de corrida que a gente quer fazer, e pra fazer esses takes diferentes aqui em casa também. Até porque quando eu quero falar com vocês de fato, ou fazer takes um pouco mais elaborados, eu vou usar a minha, que a qualidade é bem superior. E pra finalizar, vou falar o valor pra vocês, que eu sei que a gente fica morrendo de curiosidade. Ela foi $400 com todos esses acessórios que eu mostrei pra vocês. E é isso, eu tô muito feliz com essa nova aquisição aqui pro canal, e eu acho que vai ser muito útil agora pra viagem. Agora falando das nossas compras mesmo, do Prime Day, a gente comprou coisa de skincare. Aqui em casa a gente gosta muito dessa marca coreana, Joseon. Eu já mostrei pra vocês meu hidratante, meu protetor de rosto é deles também. Então praticamente agora nosso skincare todo tá dessa mesma marca. Compramos um creme pros olhos, que a gente já tava de olho há algum tempo. Esse aqui é de chá de ginseng com retinol. E comprei também um cleansing oil pra tirar maquiagem e impureza do rosto. Eu amo cleansing oil, eu acho muito bom pra minha pele, que é sensível. É a primeira vez que eu compro da marca deles. As avaliações são ótimas, eu gosto muito da marca, então resolvi testar. E é do mesmo chá de ginseng. Depois eu conto pra vocês. Compramos o nosso sabonete de rosto da La Roche, o Effaclar. A gente usa pra peles sensíveis, mas esse aqui estava na promo, então a gente já aproveitou pra comprar, que o nosso acabou. E peguei um shampoo detox pra limpar o couro cabeludo. Sabe aqueles que a gente lava uma vez na semana? Eu ganhei uma amostrinha grátis uma vez, e eu gostei muito desse shampoo dessa marca, e aí tava na promoção, também aproveitei pra pegar. O cheiro desse shampoo é muito maravilhoso. E foram essas as nossas compras. Ah, meus livros! Eu esqueci! Gente, eu ia quase me esquecendo das compras que eu fiquei mais feliz de ter feito. Eu comprei 3 livros também na promoção, só que eu comprei pro Kindle, que foi a melhor coisa que eu fiz, porque eu encontrei os livros que eu queria ler, com valor, assim, baixíssimo. Eu comprei Pachinko, já mostrei pra vocês 1 milhão de vezes falando que eu queria ler esse livro. Comprei também aquele Amanhã, Amanhã e Outro Amanhã. Esse eu comprei em português, tinha no Kindle. E comprei aquele Antes que o Café Esfrie, também foi uma recomendação de vocês, eu já queria ler há algum tempo. Comprei em português também, porque também tinha no Kindle. E é isso, essas foram as nossas comprinhas. Deixa aí nos comentários se vocês conseguiram aproveitar algum desconto, se vocês conseguiram pegar alguma coisa que vocês queriam muito. O nosso canal de consumismo lá no Discord tava pipocando de mensagem, e era um tal de indica livro pra lá e um tal de indica livro pra cá. Sério, eu amo. Se vocês não entrarem ainda no Discord, o link tá sempre na descrição. Como vocês já sabem, sexta-feira e no verão, Victor termina de trabalhar um pouco mais cedo, então agora é hora do nosso cafezinho da tarde, né? Pra aproveitar essa folguinha. E eu vou levar vocês com a gente. Peguei um matcha com morango e o Victor pegou um ice de latte com baunilha. Pegamos essa focaccia de pera com mel e queijo, deve estar maravilhosa. E esse é um bolo de blueberry. Pedi isso pra você porque a mulher falou que ele recomenda. Você quer um Dunk Loben, cinzinha? Eu gostei desse. Também quer? Um New Balance 550? Bom. Ficar no drip? Pô, é que tá surrado que só o cacete, mas são dois tênis bonitos, né? Sim. Então vamos, então. Pretty fucking
Depois que a gente voltou pra casa, deu uma organizada, a gente ficou organizando coisa pra live também. Terminou agora. E eu vou finalizando esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esses dois dias comigo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de curtir, de deixar seu comentário. Se você não é inscrito no canal também ainda, se inscreva. Muito obrigada por terem assistido e até a próxima.